Olá pessoal, eu sou o Fabrício SB, trazendo mais um vídeo para vocês. Pessoal, estou aqui numa casa completamente abandonada, ela já está em ruína, ela está cheia de rachadura, ela tem mais ou menos por volta de uns 70 anos, mais ou menos. E ela está completamente abandonada, tem uns cachorros ali, estou com medo dos cachorros virem me pegar. E durante o dia eu vim aqui, pessoal, vou colocar aí o link na descrição, tá? Vou colocar o link na descrição. Ui, tomou um susto, achei que tinha uma sombra. Achei que era um bicho passando na cobra. Eu vou colocar o link na descrição, pessoal, dessa casa aí muito antiga. Parece até 60 anos, não sei quanto tempo ela tem. Eu calculo mais ou menos 70 anos. Ela tem aquela parte de trás ali. E ela tem assoalho, tá? Apesar que ela não é muito alta, mas... acho que antigamente era bem comum as pessoas usar assoalho na casa. E essa casa aqui, quando eu vim, tem muito marimbondo essa casa, muita coisa. Eu vi uns barulhos embaixo da casa. E essa casa aqui, ela tem diversos... acho que ela funcionou como escola. Ela funcionou como escola, porque tem muita cadeira, muita mesa de escola antiga aqui. Eu vou entrar nela, apesar que ela tá muito perigosa. Eu vou entrar nela, porque essa casa aqui, ela me deixou bastante intrigado. Não sei da história dela. Aqui tem uma parte do fundo que eu já mostrei. Eu vou colocar o link na descrição. Acho que é tipo uma cozinha antiga. Ali tem uma pia. Ainda tem uma lata de óleo ainda antiga. Mas meu objetivo ali não tem quase nada. Aqui não tem vestígio que entra ninguém não. Aqui é a porta, mas a parede já caiu. Dá licença ao dono da casa, aos espíritos, às entidades. Dá licença. Pessoal, no dia que eu vim aqui não dava nem pra entrar direito de tanto bicho marimbondo que tem aqui. Hoje eu vou tentar entrar. Hoje o marimbondo tá mais tranquilo. É de noite, fica mais tranquilo. Eu vou entrar aqui. Olha, tem uma passagem aqui. Olha a largura dessa porta. Deixa eu tomar uma certa distância. Olha a largura dessa porta, pessoal. Deve ter um, que, uns 50 centímetros. 40, 50 centímetros. Essa porta, ela é mais larga, ó. Pessoal, o padrão dessa casa aqui é de 100 anos. Essa casa aqui eu acho que é centenária. Não sei, mas eu acho que é centenária. Aqui tem essa cama aqui, ó. Madeira pura. Ó. Tem marimbondo, ó, querendo voar. Madeira pura essa casa aqui. Agora eu vou tentar passar aqui, ver se tem alguma coisa aqui, ó. Marimbondo. Ó, ó, ó. Ouviu, pessoal? De dia eu não consegui chegar aqui, ó. Nem sei se essa casa tem carrapato. Esse dia atrás eu entrei numa casa chapada de carrapato. E eu me dei mal. Tem alguma presença aqui nessa casa? Tem algum espírito aqui presente? Foi você que fez esse barulho agora? Pessoal, olha o telhado, como é que tá cheio de marimbondo. E olha só, aqui. Eu não consigo nem chegar perto daquela blusa ali, ó. Pessoal, tem uma camisa. Não vou chegar perto, não, que tem muito marimbondo ali. Tem uma camisa bem ali, pessoal, ó. O dono dessa camisa tá presente aqui dessa casa? Tem muito marimbondo. Olha só como é que tem lixo ali dentro. É um guarda-roupa pequeno. Aqui são dois quartos conjugados. Com essa pequena passagem aqui. E outra, esse quarto tem duas portas. Curiosidade. Ah, não, não, não. Minto. Essa banda aqui é dessa porta aqui, ó. Essa porta é duas bandas.
Aquela porta só abre do lado de lá. Interessante. Deixa eu passar aqui outra cama. Aqui, pessoal, eu cheguei até aqui, mas não passei por esse ponto. Aqui tem essa mesa aqui que eu falei, pessoal, ó. Uma mesa de escola. E tem outra aqui, ó. Não sei se eu vou conseguir entrar. Tem marimbondo ali, ó. Olha o telhado, como é que tá cheio de marimbondo. É muito arriscado estar aqui dentro. E olha só as cadeiras. Cadeira antiga de escola. Ou funcionou uma escola aqui, ou estão guardando aqui. E ali, ó, tem essa parte curiosa que eu não entendi. Deixa aí nos comentários, pessoal, se vocês sabem o que que significa isso. E eu não sei o que que é isso. Eu não posso entrar nesse quarto, pessoal. Aqui não dá. É muito imprensado. E eu tô com inseticida aqui, mas mesmo assim, eu jogando de um lado, os outros vai sair voando. E aqui não dá pra correr. Aqui, pessoal, esse sofá aqui, ó. Essa escrivaninha pequena, toda de madeira. E tem esse seu outro sofazinho. Tá cheio de mosquito aqui dentro. Tem alguma presença aqui nessa casa? Se aproxima desse aparelho, por favor. Eu vi um batida, um barulho nessa casa agora há pouco. Você pode fazer outro barulho? Cachorro, estão tudo alvoroçado. Você pode fazer outro barulho? Tem algum espírito aqui nessa casa? Pessoal, vou ligar o speech box. Eu tô voltando, tamo junto.